Decidi fazer aqui uma câmera que eu tenho aqui em casa, uma câmera analógica. Tirei umas fotografias e medi com uma régua. Tentei colocar aqui em escala, que ela tem aproximadamente 14 centímetros. Coloquei ela com 14 centímetros em todas as posições. Aí o resto sai tudo em escala. Acho que dá para seguir por aqui. Começar pela base, fazer essa estrutura que parece um paralelepípedo. Depois eu vou fazer a lente e os detalhes. Beleza?